Olá pessoal, diretamente da Malibu Bartenders, mais um home drink para vocês aí em casa, né? Fazer com os amigos, com os familiares. Vamos lá? Vamos pegar o nosso unbox, né? Nosso coquetel de hoje é o Burrito, tá? O Burrito, ele é um coquetel exclusivo da Malibu, tá? Onde tem experiência da base alcoólica de rum com o nosso ingrediente exclusivo, que é um mix Thai, direto da nossa distribuidora da Malibu Bartenders, tá? Lembrando que os utensílios, tá, são totalmente comodato, onde a gente vai estar disponibilizando para vocês realizarem o seu coquetel. Esse é um coquetel diferente, né? Burrito, lembra da erva de tereré, tá? Onde a gente usa, além do canudo, tá? Lembrando que a gente não utiliza mais canudo, se não for biodegradável ou se não for totalmente comestível. Trazendo, né, essa diferença, né, do nosso estado, que a gente utiliza bastante o tereré, né, em casa, com os amigos, em reuniões, a gente lembrou para fazer uma homenagem aí para todos vocês, o Burrito. Com o nosso tanque, nossa erva de tereré e o nosso dosador. Streaming. E nossa bailarina. Todos os ingredientes comodato para que você possa fazer com a qualidade Malibu, com o padrão Malibu, para que você tenha essa experiência incrível aí na casa de vocês, com os amigos, fazer esse entretenimento aí com os familiares também. Caso você queira adquirir nossos produtos personalizados da Malibu Bartenders, também tem disponibilidade, tá? Pode estar falando com o canal de vendas do nosso home drink, tá? Temos a caneca e o nosso tanque do Burrito. Vamos pegar o nosso tanque, colocar gelo, tá? Com a nossa coqueteleira, a gente vai pegar de 15 a 20 pedrinhas de gelo, tá? Para que a gente inicie o nosso coquetel. A gente vai colocar 60 ml do nosso mix artesanal, nosso mix Thai, direto da nossa distribuidora. 60 ml, ele é bem completo, tá? Da parte maior do dosador. E 50 ml de rum, né? A marca pode ser da preferência de vocês. Tem que ser carta branca ou carta cristal, tá? Não é aconselhável vocês usarem a carta ouro, não vai ficar da mesma qualidade padrão Malibu. 50 ml não é totalmente cheio, tá? A gente vai finalizar o nosso coquetel, onde vamos bater. Com o nosso streaming. Com o nosso streaming, a gente vai fazer a coagem simples do nosso coquetel. Tá? Antes disso, pegar o nosso tanque e tirar de novo o excesso de água, para que o nosso coquetel não fique aguado, né, e não fique e fique padrão Malibu. Fazer a coagem simples. Por fim, pegar a nossa bomba de tereré, colocar mais algumas pedrinhas de gelo. E uma bailarina da nossa erva de tereré. Tá? Uma bailarina bem rasa, que é a parte da guarnição do coquetel. Burrito Malibu. Bom drink.